dia 6 de outubro, voto 10010, Edson Bona de novo. Já tá na boca do povo, Edson Bona para vereador. Edson Bona, dia 6 de outubro, voto 10010, Edson Bona de novo. Já tá na boca do povo, Edson Bona para vereador. Edson Bona, dia 6 de outubro, voto 10010, Edson Bona de novo.